E aí galera, tudo bem? Estou aqui com o LG K40S para testar o Free Fire em X1 dos crias, galera. A maioria aí estão pediram, né, para mim fazer o teste. E para responder a maioria aí, né, galera, que chega aqui no canal, tá chegando muita gente nova e falando que eu só jogo clássico, galera. Ah, clássico é fácil. Tá aqui então, X1 para você. Galera, o que eu vou falar aqui não é para vocês inscritos, hein? Eu sei que a maioria já sabe que eu testo mais no clássico porque não tem camperador. Modo clássico todo mundo cai ali na coloque na treta e roxo, treta. Eu gosto de tirar X1, eu bato de frente com qualquer um, galera. Emulador, pode ser hack, qualquer um eu bato de frente. E por isso eu jogo clássica. Ranqueada, todo mundo cai lá se escondendo numa casa, entra até debaixo da terra, cai em cima das árvores, fica lá camperando. E já vai eu lá fazendo teste na ranqueada, correndo, tomando bala de todo lado. E falar a verdade, eu atravesso o mapa todo, ninguém atira, mas quando eu vou tirar um X1 com o cara, chega aquele monte de urubu, uah, em cima de tu, atira e sai gente debaixo da terra, de cima das casas. E hack, além de ter hack, né, galera? Por isso, galera, que eu todo. Você já sabe, os que já sabem. Você que tá chegando aqui, cabeção, você que chega aqui falando, ei, clássico é fácil. Eu sei como testar um aparelho, meu canal é de testes e não de gameplay. Você quer assistir gameplay ranqueada? Você tá no canal errado aqui. Meu canal é de teste de aparelho. E eu sei onde é o melhor lugar para testar os aparelhos. Eu gravo também ranqueada, gravo X1. E exemplo tá aqui, o X1 para vocês. Espero que vocês gostem, galera. Galera, isso que eu tô falando aqui é para os novatos, os haters que tá chegando aqui no canal, hein? Lembrando, quem comenta esses comentários, pessoal. Eu só excluo o comentário. É muito difícil. Você não vai ver esses comentários, galera. Porque quem comenta bosta aqui no canal, eu só deleto, beleza? Muito obrigado, galerinha, você que tem me apoiado aí até aqui. Quero mandar um salvezão, um abração pra todos vocês, beleza? Galera, espero que vocês gostem do vídeo aí, tá insano, X1, top. Será que o LG K40S é bom pra X1? Será que dá pra você bagaçar geral com esse celularzinho de R$700? É o que vocês vão ver, beleza? E só lembrando que essa semana, galera, vai chegar um celular, o Galaxy A01, bem simplesinho. Daí vai chegar também um top de linha, galera. Até que enfim comprei um aparelho pra mim, pra substituir meu S8 Plus, que já tem 2 anos. Comprei um aparelho top, galera. Vocês vão ver essa semana aqui no canal, beleza? Fui, galerinha. Bom vídeo pra vocês. Deixa aquele likezão aí, beleza? Deixa aquele like. Deixa o like. Deixa o seu like. E fui, fui. Até o próximo vídeo.
Thank you.